Olá, meu nome é Ney Maria, eu sou fisioterapeuta e hoje eu quero conversar com você, cuidador familiar, cuidador profissional, terapeutas. Quero conversar com você sobre o mês violeta, junho, mês de conscientização contra os maus tratos feitos com a pessoa idosa, realizados com as pessoas idosas. E o que que eu tenho a ver com isso? O que que você, cuidador familiar, cuidador profissional, tem a ver com isso? O que que a sociedade tem a ver com isso? Tem a ver que é nas nossas mudanças é que a gente vai mudar a sociedade. É quando nós somos espelhos, é que outras pessoas vão se espelhar em nós. E aí nós precisamos nos embasar na empatia, de nos colocar no lugar dele, de refletir se nós tivermos sorte, nós iremos envelhecer. Então, a gente pode sim ser bem tratado ou maltratados pela pessoa idosa ou por outras pessoas. Nós precisamos sim ter respeito. Respeitar uma pessoa que cuidou de nós, uma pessoa que foi o maestro da vida dele e o maestro de outras vidas. Nós precisamos sim pensar na educação. Se nós formos bem educados para cuidar, nós poderemos sim trabalhar de forma eficiente, dando a esse paciente, dando a esse familiar uma dignidade em sua finitude de vida. Mas nós podemos pensar também de sermos reeducados. Reeducar. Reeducar é você acordar todos os dias e pensar em mudanças de hábitos, em mudanças de atitudes. E todos nós temos sim essa capacidade. E eu quero que vocês imaginem três situações que vocês vão poder pensar se isso está dentro dos seus princípios ou não. Então imagine vocês se depararem com uma circunstância onde você está numa troca de plantão e você escuta pessoas rindo, debochando, falando mal do idoso. Apenas porque aquela noite você não dormiu bem. Aquele idoso é dependente de você, mas você está rindo e debochando daquela pessoa que paga o seu salário. Imagine também uma circunstância onde você está trabalhando para uma família e você se depara com uma realidade. Pessoas que têm a capacidade, eu estou falando tanto do cuidador profissional, mas até do familiar, que têm a capacidade de dopar aquela pessoa que hoje depende dele para poder dormir ou para poder sair com outras pessoas. Imagine também uma situação onde as pessoas têm capacidade de roubar a alegria, mas roubar o que ela tem de material, seja em dinheiro, em espécie, ou seja, o que a pessoa tem dentro da casa. Mas nós podemos sim nos alimentar de pessoas que também têm capacidade de ter paciência,
de ter esse carinho. E aí eu vou te dar uma outra imaginação. Imagine que você chega em um local e aquela pessoa, você está fazendo uma caminhada e com uma pessoa idosa com demência, e quando você olha para baixo, aquela pessoa defecou, está defecando, está com a diarreia, e aí cai nos seus pés. E quando você chama a cuidadora ou familiar, ela vem com toda a paciência do mundo, com todo o carinho. E sem dizer nada, em silêncio, faz aquela sepsia e te desmonta, porque você vê que ela tem um carinho, tem uma capacidade de administrar fatos da vida de uma pessoa idosa. Maus tratos, às vezes, passa desapercebidos. E se nós não tivermos conscientização, informação e querer mudar os nossos hábitos, nós podemos sim repetir, sem perceber, porque está se tornando normal. É, a minha última mensagem é que nesse mês, dia 15 de junho, Dia Mundial da Conscientização de Maus Tratos com as Pessoas Idosas. Que nós possamos conscientizar se a sua dor, se a sua paciência, se a sua mágoa for maior, deixe de cuidar. Passe para outra pessoa os cuidados. Mas se o seu amor para essa pessoa que hoje é dependente de você é maior, abrace a causa e segue. Pois é, na finitude de uma pessoa idosa com ou sem demência, o melhor remédio é o amor. Essas são as minhas orientações e sugestões para o mês de junho, mês violeta. Eu estou com o canal no YouTube Ney Maria Garcia, Humanizando Vidas. Inscreva no meu canal. Compartilhe o meu vídeo para outras pessoas. Compartilhe a sua vivência. Compartilhe a sua dor, para que nós todos possamos levar informação, compartilhar informação para o bem das pessoas idosas. Eu te espero no próximo vídeo.